Oração para os nossos antepassados. Neste momento, na presença do Divino Criador, Pai, Mãe, Filho em um, eu invoco a luz que vem do céu, onde tudo é graça, paz e perfeição, para que ela desça sobre todas as almas dos meus antepassados falecidos. Coloco na presença dessa luz os meus avós, por parte de pai e também por parte de mãe. Coloco os meus bisavós, por parte de pai e também por parte de mãe. Coloco os meus tataravós, por parte de pai e também por parte de mãe. E todos os demais avós, por parte de pai e por parte de mãe, de toda a minha geração passada, até chegar nos meus primeiros avós, que deram início à humanidade. Também coloco na presença dessa luz, onde tudo é paz, amor e graça, todos os meus tios e tias, por parte de pai e por parte de mãe. E todas as almas que fizeram parte de minha linhagem de parentes enquanto estavam neste plano terreno e hoje fazem parte de outro plano espiritual. Estou determinando, através do poder desta oração e em nome da presença de Deus, eu sou, que a luz que vem do céu, onde tudo é graça, paz e perfeição, desça sobre todas as almas dos meus antepassados, levando-os todos para um nível de graça, onde possam descansar em paz e desfrutar perto de Deus da sua infinita misericórdia. Eu declaro, através da certeza absoluta na luz e em nome do Divino Criador, que neste momento, a luz que vem do céu, onde tudo é graça, paz e perfeição, está alcançando cada uma das almas dos meus antepassados ditos nesta oração. E que, sendo assim, eu os vejo se desligando completamente e de forma definitiva das coisas materiais e das pessoas que ainda estão neste plano em que vivemos. Que a luz que vem do céu, onde tudo é graça, paz e perfeição, a mesma luz que envolve os anjos de Deus, envolva agora e para sempre todas as almas dos meus antepassados, em nome do Divino Criador. Sou grato, sou grato, sou grato. Está feito e assim é.